estas coidinhas, trago aqui estas coidinhas, para amanhã ao seu jantar, para amanhã ao seu jantar. Deixem passar esta linda brincadeira, que a gente vamos bailar no bailinho da Madeira. Deixem passar esta linda brincadeira, que a gente vamos bailar no bailinho da Madeira. Assim se dá um salvadinho.
trilho percorre a ponta de São Lourenço, conheço-la mais a este da Ilha da Madeira, batizada com o nome da caravela de João Gonçalves Arco, um dos três descobridores da Ilha da Madeira. Esta península, de origem vulcânica, é composta pelo Ilhéu da Cefada, da metade ou dos desembarcadores, e o Ilhéu da Ponta de São Lourenço, do Farol ou de Fora. A partir do muro de pedra da Baía de Abra, toda a área pertence ao Governo Regional, integrando o Parque Natural da Madeira. A península está classificada de Reserva Natural Parcial e o Ilhéu do Desembocador da Reserva Natural Integral. Toda a área terrestre e a área marinha adjacente à costa norte, até à profundidade dos 50 metros, entregam a rede europeia de sítios de importância comunitária, Rede Natura 2000. O clima semiárido e a exposição aos ventos do norte determinam o desenvolvimento da vegetação rasteira e a ausência de árvores, diferindo do resto da ilha e constituindo um verdadeiro património natural. No mar, com alguma sorte, poderá observar a foca mais rara do mundo, conhecida na Madeira por lobo marinho. Na linha do horizonte, poderá avistar a sul as ilhas desertas e a norte a ilha do Porto Santo e seus ilhéus. As ilhas do arquipélago já eram referidas na antiguidade e representadas por cartógrafos estrangeiros. O manuscrito de um escudeiro do infante Dom Henrique, Francisco Alcoforado, será invocado nos vários relatos da história de amor de Roberto Machin e Ana d'Arfet, dois ingleses que decidem fugir de Bristol e acabam por desembarcar na Baía de Machico, antes dos portugueses. Mas as viagens de João Gonçalves, Zarco e Tristão Vaz, no primeiro quartel do século XV, irão oficializar a descoberta da ilha e exaltar a ação virtuosa dos navegantes. O ano da chegada à Baía de Machico não é consensual. A historiografia antiga defende o ano de 1419. Os historiadores mais modernos apontam 1420, tendo por base o livro da Cartucha que pertence aos monges de Évora. Na relação dos descobrimentos da ilha, Francisco Alcoforado narra que a caravela portuguesa chegou à Baía no dia 1 de julho e que o desembarque aconteceu no dia quando os marinheiros encontraram sinais da tragédia amorosa dos ingleses e foram avisar o capitão Gonçalves Arco. Saiu para a terra com dois padres franciscanos que celebraram missa sobre as sepulturas no dia da visitação de Santa Isabel. E para trazer à memória o desembarque dos heroicos marinheiros portugueses na Baía de Machico, nasceu este monumento.
Durante a Primeira Guerra Mundial, o Funchal foi alvo de dois bombardeamentos por submarinos alemães. O povo acorreu a Nossa Senhora do Monte e pediu a paz e, numa cerimónia realizada no Largo da Fonte, a 27 de julho de 1917, foi feito um voto pelo pároco do Monte, Padre José Marques Jardim. Se Deus, por intermédio de Nossa Senhora, nos der a paz, cessando a guerra, eu me comprometo a levantar um memorial como gratidão e súplica pela paz. A tão desejada paz foi assinada no ano seguinte. A primeira pedra foi lançada a 1 de novembro de 1923, sendo um monumento inaugurado a 14 de agosto de 1927. O monumento de gosto neo-românico é encimado por imagem da Virgem com 5 metros e meio de altura, assentando num pedestal com 4 colunas romanas, na base da qual existe um baixo-relevo em bronze, alusivo à aparição da Virgem aos pastorinhos na Fonte da Telha. A base do monumento é envolvida por um terço do rosário, composto por correntes de navios torpedados no porto do Funchal durante a Grande Guerra e pedras da Ribeira de Santo António, tudo transportado em procissão por cerca de 300 homens, na maioria carreiros do monte, em romagem efetuada a 1 de novembro de 1927.